E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Tá na paz? Não é aquele rolezão, hein? Pra gente aqui na Universidade de Lavra. A gente acha aí, ó, hoje ia inaugurar uma pista aí de corrida de carrinho de controle remoto aqui dentro da Universidade Federal de Lavras, famosa UFRA. Então, o que vocês têm aí pra gente também tem passeio aí? Você que chegou agora aí, deixa seu like no vídeo, se inscreva no canal, compartilhe, é nóis! Exatamente o local aí que está sendo a pista. Então a gente está aí dando a volta aí na Universidade de lá, ver se a gente consegue localizar aí. Tá filmando? Tá filmando.
galera. Aqui a gente chegou no local aqui. Movimento aqui. Chegamos aqui. Até o próximo vídeo.